Opa! Ahoy! Tudo bem, gente? Sou eu, o Gavin, com mais um vlog para vocês. Sou eu explicando o meu processo, o meu progresso a aprender um idioma estrangeiro. Tô aprendendo tcheco porque eu queria saber ou me lembrar de como é ser um iniciante numa língua e para poder me ligar com vocês melhor daqui para frente, né? Porque faz quase 5 anos que eu comecei a aprender português. Estou esquecendo um pouco dos passos, então vamos lá. Eu quero compartilhar vários sucessos, frustrações. Vou começar com as frustrações, na verdade. E a primeira é meio engraçado, é que eu já confundi umas palavras quando falar em português. Eu não pude lembrar a palavra do número 3, né? Meio estúpido também. Mas, opa, eu esqueci, e aí eu botei a palavra em tcheco para 3, que é tři. Tudo bem, meio semelhante, mas é de uma língua que não é semelhante, não. E foi simplesmente a minha cabeça, imagino, tentando apanhar, pegar uma palavra que foi estrangeira, sem importar como é semelhante essa palavra. Foi meio engraçado. E os números também não são semelhantes. Tipo, em tcheco, 1 até 10 são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 7. Não são semelhantes, não. Então, fiquei meio frustrado. Mas é isso aí. É algo que deve acontecer com pessoas que estão aprendendo várias línguas. O tcheco é a minha quarta língua. A outra frustração é que tem uma palavra, um termo em inglês que é commitment device. E é algo que vai te incentivar para continuar fazendo uma coisa para atingir um objetivo ou atingir uma meta. E tipo, com o tcheco, eu queria quando começar, dois meses e meio atrás, quando começar eu queria estudar pelo menos 30 minutos todos os dias, né? Mas chegou um dia onde eu simplesmente não pude estudar o tcheco. Foi o dia quando a minha esposa e eu mudamos de casa, né? E foi um dia meio movimentado, mas aí depois de perder esse primeiro dia, foi muito mais fácil só dizer: ah, tô me sentindo meio cansado, ó. Não, tem uma festa na casa da minha amiga esta noite, não posso estudar o tcheco, né? Então, até esse ponto, eu já perdi mais 4 dias de estudo, o que não é legal. É pelo menos 3 horas de estudo. E commitment devices existem para manter esse tempo todos os dias que você vai continuar estudando o inglês, por exemplo. Então, muito importante que tem e que mantém. E não tenho orgulho que eu perdi esse dia. E vou tentar aprimorar daqui para frente com esse progresso. Mas já tinha muitos sucessos. Cada palavra que eu aprendo em tcheco é um tesouro. Eu me lembro disso quando eu aprendi português também. Para entender, para aprender como vocês expressam certas coisas. E o momento quando eu me senti muito, muito feliz com isso, quando eu aprendi tcheco, eu estava estudando um baralho de vocabulário no computador e eu encontrei a palavra para earth, que é terra em português, né? Earth em tcheco é zemne. Nossa, earth é um conceito muito carinhoso, tipo, é o nosso planeta, é Mother Nature, Mãe Natureza. E para saber como outra cultura expressa essa ideia, Zemnie, esse é meio romântico isso. E eu pausei, só agradecendo a esse processo de aprender uma língua alheia, Zemnie. E acontece com muitas palavras, cada palavra nova é um tesouro. E coisas assim, tipo, coisas assim continuam impulsionando, continuam alimentando essa paixão para aprender tcheco, o que vai me incentivar a continuar estudando daqui para frente, né? Essas palavras novas, poder entender livros ou me ligar com os meus ancestrais que eram da República Tcheca. Mas além disso, gente, para escutar certas coisas, escutar nativos ou assistir YouTube, vloggers tchecos. E para pensar, nossa, vai chegar certo dia onde eu realmente posso entender e me comunicar com eles. Entender o que eles estão falando. E essa é motivação super legal.
E também, sim, estou escutando rádio da República Tcheca muito através de radio.garden. Eu vou colocar um link na descrição abaixo. Dá para escutar qualquer estação de rádio no mundo. E tem um visual super legal no site. Então, super recomendo. Mas, além disso, só estou entendendo 10, 15% do que eu estou ouvindo. Mas além de pegar o ritmo, que é importante, muito importante em inglês, vocês lembram disso? Você vai pegar subconscientemente, mas sim, continua alimentando essa paixão para pensar que certo dia, vai chegar certo dia onde eu vou poder entender tudo isso. É super legal. Então, todos os recursos, na verdade, de áudio são super legal porque você pode fazer outras coisas ao mesmo tempo. Né? Então você pode. Eu gosto de correr, por exemplo, e escutar lições de áudio de tcheco. Eu gosto muito de Pimsleur, gosto muito de podcast, super recomendo quando aprender inglês ou qualquer outro idioma. Também estou fazendo pelo menos 20 minutos por dia o aplicativo Anki, é essa, no smartphone. São flashcards, né? Baralho de vocabulário. Com certeza, quando eu fazia com português, hoje em dia, tipo, 30% do meu vocabulário em português veio desse aplicativo de Anki. Você pode criar os seus próprios baralhos ou também usar baralhos que outras pessoas já fizeram. Vou colocar um link para Anki na descrição. Super recomendo também. Vou fazer uma postagem dedicada. E aí, eu tô olhando para o meu computador porque eu quero compartilhar o meu passo mais importante, mais emocionante durante esse processo até agora, quando aprender a língua estrangeira, é que eu tive a minha primeira conversa com um nativo falante da língua tcheca através de iTalki. E vou mostrar uns clipes aqui e aí falar um pouco mais a respeito. Oi, Oi. Gavin. É que você mais? Dobře, a ti? Tá aqui, dobře, děkuju. Ještě je trochu nemocnej. Ano. A co jsi měl, nějakou chřipku? Is it cold? Was it cold? Or what is Ah, rozumil jsem, nerozumil jsem. Nerozuměl jsi. How can I say, what did you say? Co mluv... Co jsi říkal, co jste říkal, o čem jsi mluvil? Do you know what time is or something like that? That would be, I think I learned this one. Kolik je hodin? Exactly, yeah. Então vocês puderam ver que não fui eu simplesmente falando totalmente em tcheco e tcheco perfeito, né? A expectativa não é que você vai chegar, podendo conversar completamente, perfeitamente, né? É uma interação, você vai pegar vários jeitos da fala do dia a dia. Eu me lembro de aprender português e ter uma parceira de conversação e um professor particular também que me ensinaram certas coisas, tipo, e aí, tudo bem, cara, opa, beleza, meu, nossa, é mesmo? Então, essas coisinhas dentro da fala do dia a dia que são importantes e que você não vai encontrar em livros didáticos. Então, eu super recomendo o iTalki. Vocês já sabem que eu tenho uma parceria com o iTalki, mas eu só recomendo ferramentas que eu uso. Eu realmente adoro a comunidade lá. Eu uso quase todos os dias. E por causa disso, eu tenho um link na descrição abaixo que você estava pensando, eu gostaria de experimentar essa ferramenta. Quando botar 10 dólares no site através do link, você vai instantaneamente ganhar mais 10 dólares para experimentar com os professores particulares. Tem muitos que falam português lá também, então dá para ter essa interação. Tudo bem, gente? Como eu faço no fim de todos os vlogs, eu gosto de compartilhar umas palavras semelhantes português para tcheco. Primeiro, eu encontrei a palavra oku, que é olho, né? Oku, bem semelhante. Também o verbo dar de português é dat em tcheco, né? Então é muito fácil de lembrar todas as conjugações. Deixa eu ver, eu já mencionei o três e tri. E outra coisa super estranha é que em tcheco tem a palavra tchau também, e se escreve assim. Mas se usa para saudação também, quando ver o seu amigo pela primeira vez num dia. Tchau! Imagine isso, né? Então tchau para oi e tchau para tchau. É estranho, e eu
vou ter que me acostumar a isso. E uma curiosidade sobre o tcheco é que tem esses, sei lá, dia críticos, parecem tipo chapéu virado cabeça para baixo, né? Algo assim. Mas, por exemplo, si, ah, se, s, z, que tem os sons ts, s, z, quando ter esse gancho, torna-se ch, sh, j. E até o r, que é r, justamente como dentro de palavras em português com esse flapping, r, r, quando ter esse gancho, torna-se ch. É um som bem difícil de reproduzir. E aparece em palavras, por exemplo, 3 e 4, que são tre e tche. É meio impossível não esculpir quando falar essas palavras, mas ainda estou treinando esse som. E, gente, por enquanto é isso aí. Muito obrigado por assistir mais um Tchlog. E até o próximo. Tchau! Nasclerano!